gosta de Jacó, não. Toma agora que não vai esquentar. Vai lanchar, tomar a copa. Tá lá em cima, lá do negócio. Olha, gente, boa tarde. Comecei a filmar ali pra vocês e não tava falando nada, né? Tava barulho. Ó, onde já tem piso, já colocou os papelão, né? Que depois vai começar a pintar. Então já tem uns papelão que eu comprei ontem. Estamos vencendo. Nem acredito que já tá tendo chocotone. Nossa, eu amo chocotone, gente. É panetone, né, também. Na frigideira com manteiga. Nossa, e eu gosto muito é do Cacau Show. Só que como hoje a Cacau Show tava fechada, não teve como eu comprar. Eu comprei esse aqui pra matar minha vontade. Mas o da Cacau Show com manteiga na frigideira e canela assim por cima. Meu Deus, é surreal. Mas enquanto a gente não tem o da Cacau Show, eu comprei esse. E aí eu também comprei uma manteiga aqui em casa que eu tava sem. Essa manteiga aqui da minha região, gente. Ela é muito maravilhosa, ela é super cremosa. E é daqui da minha região que faz, é caseira. Então é isso aqui, tá tudo no jeito. Ontem eu já, hoje mesmo já limpei aquele. Só falta limpar essa chaminha aqui que eu esqueci. Mas do leite que eu derramei ontem já tá tudo ok já. Os vasilhos ok. Cheirinho de Natal. Não é, gente? Coloco assim. Olha tanto que essa manteiga ela é cremosa. Olha tanto que ela é linda essa manteiga. Coloco aqui, ó. Tem que ser fogo baixinho, tá? Pra não queimar. Porque eu quero é tostar, né? Eu não quero queimar. Coloco a manteiga. Eu venho com panetone e deixo fogo baixo. Aí depois eu viro. Aí você vem e vira. Aí onde tem manteiga, você leva a manteiga. Tostou os dois lados. Joga uma canelinha. Eu gosto de muito, né? Que eu amo canela. Aí passa um cafezinho sem açúcar. Perfeito. Gente, é muito bom. Façam. Boa noite. Vou preparar um chazinho aqui pra mim. Esse chá aqui, gente, é de maçã. Olha que lindo. Pensa o cheiro desse chá. Hoje eu vou fazer ele assim. Vou colocar aqui um pouquinho. Tampar. Enquanto eu vou pro banho, ele vai fazendo a infusão dele. Esse aqui é de maçã. Olha que linda a cor. Aí eu vou adoçar com mel. Depois, na hora que eu for tomar.
Música.